já vivi um lindo conto infantil. Tudo era magia, era um mundo fora do meu. E ao chegar desse sono acordei, foi quando correndo eu vi um cavalo de fogo ali, que tocou meu coração. Quando me disse então que um dia rainha eu seria, se com a maldade pudesse acabar, o mundo dos sonhos pudesse chegar. Numa distribuição Old Vision, Cavalo de Fogo.